Nós cantamos que Jesus veio ao mundo há muito tempo atrás e quer gentilmente entrar em cada coração. Ele bate a porta do coração com ternura e paciência, demonstrando o amor que tem por nós. E você? Pode ouvir Jesus batendo a porta do seu coração? Ele tem a resposta que você precisa. Alguns já o conhecem, mas o dia a dia agitado não permite uma aproximação maior com Ele. Por que não fazer deste o Natal mais feliz da sua vida? Vem morar em mim, Deus. Entra em meu coração. Você pode orar assim enquanto nós cantamos?